No Dia das Mães, vamos lembrar de todas as mães. Aquelas que estão ao nosso lado e aquelas que estão em nossos corações. As mães solteiras que enfrentam o mundo com bravura. As mães adotivas que abrem seus corações. E as mães que trabalham incansavelmente para criar um futuro melhor. Feliz Dia das Mães!